hoje é dia de histórias! E sabe qual é a história de hoje? Chama-se Festa na Floresta. Isso mesmo, Festa na Floresta. E sabe quem é o autor? Eu, Gesiel de Oliveira. Eu sou o autor do livro e eu também quero agradecer à editora Trilha das Letras, que sempre acreditou no meu trabalho e fez a primeira edição deste livro, Festa na Floresta. Quero agradecer também à editora Napoleão, porque também ela acreditou no meu trabalho e também fez uma outra edição do livro Festa na Floresta. Essa aqui, ó, Festa na Floresta. E essa história tem uma mensagem muito bonita, porque fala sobre amor e amizade, principalmente quando a amizade ela é verdadeira. Você tem muitos amigos? Você tem amigos? Que ótimo, porque quem tem amigos é muito mais feliz. Essa história também tem um personagem, chama-se Jabuti. Além de tantos outros animaizinhos que também tem nessa história, o Jabuti ele é o personagem principal da história. Mas olha isso, você pode ser o Jabuti aí em casa, isso mesmo. Sabe o que você vai fazer? Vai lá no guarda-roupa, pega uma roupa meio verde assim, meio esverdeada, e coloca ela e vem pra cá. Eu espero você. Pode ir. Já voltou? Que ótimo! Então agora que tal começarmos dançando, brincando, isso mesmo! Comigo! Vai lá, dança, dança, dançando! Começa assim. Certo dia na Amazônia, bem no centro da floresta, os bichos se reuniram para uma linda festa. De todas as partes do mundo, das pequenas e grandes matas, dos cerrados e dos desertos, veio a bicharada. A festa comemorava uma importante verdade, o amor entre os amigos, na verdadeira amizade. Olha que lindo, olha os animaizinhos, eles vão comemorar hoje. Que legal, vamos continuar a história. O lagarto era o porteiro, o macaco organizava a fila. Entravam todos os convidados que a coruja atentamente conferia. Olha, está conferindo. A fila era enorme. Tinha ariranha, socó e jaguatirica. Também estavam lá o jacaré e o sagui, o tucano e a sucuri. Olha, nossa, quantos animais! Olha lá, na Copa da Copaíba, cantava o lindo canário. Quem tagarelava no galho era o falante papagaio. O porco do mato era o mordomo. Comia mais do que servia. E quem estava de olho aberto lá no alto era a arpia. Você sabe quem é a arpia? Aquela ave ali, ó. Lá em cima, voando. É a arpia. Olha o tuiuiu. O tuiuiu foi quem dançou as danças das cantigas, no meio da grande roda das cirandas das formigas. Olha as formiguinhas lá em volta dançando. Borboletas, isso mesmo, borboletas, preguiças, onças e tamanduás. Está chegando o fim da fila. Todo mundo vai brincar. Parece que todo mundo vai brincar mesmo. E a coruja? A coruja disse: espera um pouco aí. Vocês viram?
já chegou o fim da fila, está faltando o jabuti. A bicharada escutou e logo quieta ficou. Quando a coruja falou, a festa parou. Todos sentiram falta do amigo jabuti e juntos decidiram: a festa só continua se ele estiver aqui. É isso! Que bom, não? Cantando e brincando! Cantando, brincando. A bicharada foi buscar o amigo jabuti para, na festa, participar. Olha lá, estão todos lá na porta do jabuti. O jabuti saiu na porta, que surpresa lá o esperava. Depois de escutar o convite da bicharada, disse: não, eu não vou, não vou, não vou. Nem sei como brincar. Nossa, eles vieram convidar o jabuti para ir para a festa para brincar, mas ele não sabe brincar. E agora? O que vai acontecer? A jaguatirica e a capivara juntas disseram: nós vamos lhe ensinar. É só observar e imitar. Bate palmas. Pá, pá, pá. Olha só. Pá, pá, pá. E todos os bichos cantaram assim, comigo. Jabuti, jabuti, tá. Jabuti, bate palmas. Pá, pá, pá. Jabuti, jabuti, tá. Jabuti, bate palmas. Pá, pá, pá. Bate palmas. Pá, pá, pá. Bate palmas. Pá, pá, pá. Todo mundo batendo palmas. Jabuti, jabuti, tá. Jabuti, bate palmas. Pá, pá, pá. Jabuti, jabuti, tá. Jabuti, bate palmas. Pá, pá, pá. Pulando sem parar. O jabuti, vendo aquilo, foi logo imitar. E todos os bichos cantaram assim, comigo. Jabuti, jabuti, tá. Jabuti, pula, pula sem parar. Jabuti, jabuti, tá. Jabuti, pula, pula sem parar. Pula, pula sem parar. Pula, pula sem parar. Agora eu quero vocês aí pulando, todo mundo pulando. Pula, pula sem parar. Pula, pula sem parar. Ansioso, o tatu gritou: amigo, vamos dançar. Coloque a mão na cintura e comece a requebrar. E todos os bichos cantaram assim, comigo. Jabuti, jabuti, tá. Jabuti, brinca de requebrar. Jabuti, jabuti, tá. Jabuti, brinca de requebrar. Requebrar sem parar. Requebrar sem parar. Agora todo mundo com a mão na cintura, requebrando. Requebrar sem parar. Requebrar sem parar. Do meio da bicharada veio alguém de marcha ré. O jabuti, muito contente, imitou o jacaré. E todos os bichos cantaram assim, comigo. Jabuti, jabuti, tá. Jabuti anda de marcha ré. Jabuti, jabuti, tá. Jabuti anda de marcha ré. Anda de marcha ré sem parar. Anda de marcha ré sem parar. Agora todo mundo andando de marcha ré. Eu quero ver. Anda de marcha ré sem parar. Anda de marcha ré sem parar. O tucano e o macaco, o tuiuiu e o socó, ensinaram o jabuti a pular com um pé só. Isso mesmo! E todos os bichos cantaram assim, comigo. Jabuti, jabuti, tá.
jabuti pula com um pé só. Jabuti, jabutitá, jabuti pula com um pé só. Pula no pé só sem parar. Pula no pé só sem parar. Agora eu quero ver todo mundo pulando no pé só. Pula no pé só sem parar. Pula no pé só sem parar. O jabuti chamou os bichos para bem próximo ficar. E bem alto gritou: quero todos abraçar! E todos os bichos, muito felizes, cantaram assim comigo: jabuti, jabuti, tá, jabuti, brinca, brinca de abraçar. Jabuti, jabuti, tá, jabuti, brinca, brinca de abraçar. Brinca de abraçar sem parar. Brinca de abraçar sem parar. Agora eu quero todo mundo abraçando o jabuti. Brincar de abraçar sem parar. Brincar de abraçar sem parar. Todos voltaram para a festa, andando bem devagar, cantando e dançando contentes, sem pressa de chegar. E todos os bichos, muito, muito felizes, cantaram assim comigo: não tem pressa de chegar. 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 O jabuti, muito feliz por ter amigos ao redor, aprendeu que na amizade também existe amor. E todos os bichos, muito, muito, muito felizes, cantaram assim comigo: todos juntos vamos festejar. Todos juntos vamos festejar. Todos juntos vamos festejar. Todos juntos vamos festejar. Todo mundo dançando. Todos juntos vamos festejar. Todos juntos vamos festejar. E assim termina essa história, com um final muito feliz. Quem não gostou, faz um beição. E quem gostou, buzina o nariz. Tchau, até a próxima história!